Itararé? Bahia. E mora aqui há quanto tempo? 38 anos. Por que que veio pra cá? Ah, vim trabalhar. Vender telefone em 1970 e depois estou aqui trabalhando. Em Florianópolis, né, o senhor mora? Ah, e o senhor vende taças, o que mais? Taça pra ver aqui é só vinho. Isso aqui é só vinho. Taça pra vinho. Ah, tem vários tipos. Champanhe eu tenho lá na frente, mas... De champanhe. O que mais o senhor vende? Cerveja. Taça pra cerveja. É de cristal? É tudo cristal. Tudo cristal? Quanto que é a caixa? R$55. Vem quanto? Meia dúzia. Essas são as de vinho. Linda, né? E o que mais o senhor vende? Só taças? E copo? Copo e taça para champanhe. E copo de cerveja e copo normal também? Sim, para refrigerante. É? E o senhor vende aonde, assim? Eu vendo nas portas, nas repartições. Só na Grande Florianópolis, só? Sim, só no Grande. Eu tenho 80 anos, né? Não dá mais pra ver. E o senhor não tem um ponto fixo de venda? Não. O senhor é representante dessas... Não, o senhor comprou onde isso? Na casa de venda. A fábrica é onde? Jurerê. Hã? Vai pra Jurerê? Vai pra Jurerê. E a fábrica das taças é da onde? Blumenau. Todo o cristal de Santa Catarina é Blumenau. Blumenau é bom. Bom, eu gostei muito daquela ali. 55. R$55. A caixa. Pois é. Eu vendo só à vista, né? Hein? Então tá vendo à vista? Só vende à vista? É, eu não sei que a pessoa marque o dia pra vir buscar o dinheiro, aí eu apareço aí. É meia dúzia. Meia dúzia. 55. Cheio. E é bonito. Tá linda, linda, né? É uma data diferente essa dali. E o senhor tira sua renda vivendo a contato só? Ou o senhor trabalha com alguma outra não, coisa? Sou aposentado. Aposentado em quê? 80 anos. Aposentado em quê? INSS. Ah, é? Mas o que o senhor fazia? Eu? Trabalhava no comércio. E o senhor é casado? Tem filhos? E quantos quilômetros o senhor roda em média por dia para vender? Olha, hoje de manhã eu já fui no Córrego Grande, vendi R$3.000 lá para uma família, uma senhora lá. Ela já compra muito minha mão. Ainda tem fábrica aqui, né? Valeu. Eu chego lá de Sané, eu vou querer tudo selo ouro. Para uma casa nova que eu tenho. Tá? Então, mas eu ganho um salário mínimo, então eu tenho que trabalhar. E o senhor trabalha sozinho? Tá? Meu senhor, né? E daí, e o senhor nunca pensa em viajar para outras cidades, assim, para fora de... O senhor mora no Estreito, né? No Estreito. Há quanto tempo? 22 anos.